E o Usain Bolt, ele tá ali, ó, de camiseta vermelha na raia de número 3. Dentro de instantes, a largada para o desafio Bolt contra o tempo. Até porque parece que só o tempo é adversário para ele mesmo. Vamos ver se vai ser assim mais uma vez. Aí a fé, que não pode faltar também. E toda a concentração para autorização da largada. Bolt contra o tempo. Um esporte espetacular para você. Concentração. Na raia 3, Usain Bolt. E lá vai ele. Cuidado, a largada, estão na pista. E o Usain Bolt, ali, na raia 3, de camiseta vermelha. Tá pintando na frente. E o Usain Bolt, ele arranca, ele é insuperável. Ele não tem adversário. E o Usain Bolt ganha mais um desafio na sua carreira com o tempo de 10 segundos e 12 centésimos confirmado. O tempo agora do jamaicano. E o Usain Bolt não deu para correr abaixo dos 10 segundos, mas mesmo assim, Claudinei, não teve adversário. Não, foi uma excelente prova. Você viu que o Ryan Bailey saiu um pouquinho na frente dele, mas aí ele tem aquele sprint final que é só do Bolt. Tá de parabéns, uma excelente prova. Marcos Uchoa tá do lado da fera aí, Marcos Uchoa. Tá, vamos falar com o Usain aqui. Não foi talvez o que ele esperasse, ele queria abaixo de 10 segundos, mas não deu. You wanted under 10, but it wasn't possible. 10, 12. But what do you expect? Well, my start, as I said throughout the season, my start has been letting me down. It has been consistent, but I can't complain. I got through the race injury free, and that's the key thing. The most important one is the next one in Rio. Yes, to get more and more races. As I've said over the season, the more you run, the better you get. So I just need more runs, and I'll be okay. Congratulations. Thank you very much. Okay. O Bolt falou que a largada dele não ficou muito feliz com ela, ele não foi consistente na largada. Eu brinquei que, na verdade, a corrida importante, o sem mais importante, é do ano que vem para ele, né? Ele que hoje à tarde tem o Flamengo e Vasco, ontem falaram que eu queria que ele vestisse a camisa de um time, ele falou, não quero ser vaiado no estádio, ele veio aqui para ser aplaudido. Mesmo com 10 de 12, foi realmente uma ótima corrida do Bolt. Aí o Usain Bolt, você tem mais uma vez ele de frente, falou sobre a largada, né? Que não foi muito boa, que é sempre o ponto fraco dele. Se é que ele tem um ponto fraco, né, Claudinho?